Estou aqui agora com a Angélica Medina, ela que é professora aqui no Centro de Estudo Fernando Girardi. Queria saber de você, primeiro bom dia, né? E saber de você como começou essa história aqui de você lecionar aqui no centro. Bom dia, Paulo. Bom dia a todo mundo aí que nos assiste. É um prazer enorme estar aqui nesse lugar maravilhoso, né, dando essa entrevista aqui com os meus pimpolhos lindos. Então, assim, esse trabalho começou com a Fernanda em setembro agora, né, desse ano. Mas, na verdade, a Fernanda já vinha me chamando há muito tempo, há muitos anos que ela vem chamando para a gente fazer uma parceria. Eu conheço a Fernanda há mais de 20 anos e eu sei da profissional competente que a Fernanda é, a capacidade, a garra que ela tem, e é um privilégio para mim poder estar fazendo parte desse trabalho. E eu vinha falando, Fernanda, numa oportunidade, né, eu era meio insegura, porque eu também trabalho em outra escola, mas aí eu acredito que tudo tem o tempo e tem a hora de acontecer. E esse ano ela me chamou duas vezes. Na segunda vez, né, ela me chamou, achei o espaço, que ela já vinha procurando um espaço bacana, o local adequado, e eu estava com aula particular na minha casa. Só que foi ficando apertado, já começou e o ano que vem mais projetos virão pela frente, né? Nós vamos agregar outras disciplinas, vamos ter inglês, aula de desenho. Então eu estou muito motivada, né? Eu já tenho aí 28 anos que eu trabalho com a educação, né? E eu falo que enquanto me der aquele friozinho na barriga, né, aquela coisa gostosa, é porque ainda estou. E aí eu já realmente estava pensando também em procurar um melhor lugar, e aí aconteceu da gente fazer essa parceria. Ela achou o lugar e falou, achei o lugar onde a gente vai trabalhar junto e eu quero que você venha trabalhar comigo. Aí você tem que vir. Aí eu vim ver o lugar e quando eu cheguei aqui, uma olhou para a outra, falamos, né, Fernanda, é aqui o lugar. E aí, assim, foi um casamento perfeito, está sendo, né, junto com as outras colegas, a Vivi, a Adriana também e outros parceiros que vão chegar, né, para o ano que vem. Então, montamos o espaço em um curto período de tempo, né? E eu me sinto assim, eu estou me sentindo assim, muito à vontade para trabalhar com projetos que a gente apta a continuar o meu trabalho, né? Porque chega um tempo que a gente vai parar. Mas como eu amo a educação, eu acredito na educação, eu busco uma educação de qualidade, eu ainda quero continuar por muito tempo em parceria com essa menina brilhante que é a Fernanda. Olha, parabéns, Angélica, parabéns a todos os alunos aí, né? A Valentina, né? Então, Valentina... A Manuela, tem também aqui o Lucas, o Guilherme e o Gustavo. Uma turma de primeiro time aí, ó, para você também. Muito obrigado. Eu que agradeço. E só para falar, nós temos ainda aqui comigo a turminha de segundo ano, só que eles já fizeram, né, no primeiro horário, que eu trabalho de 7 às 9 com o segundo e de 9 às 11 com o terceiro. E o ano que vem, vem estudar no Centro de Estudos Fernando Girardi. Vocês vão amar. O lugar é muito bacana. Estamos aqui, ó, de braços abertos esperando vocês. Olha, pessoal, eu posso assinar embaixo, tá? Um grande abraço aí para todos vocês. Inscrevam-se aí no canal Garbosa News e daqui a pouco tem mais. Vem comigo. Música